Amados e amadas, aqui é a parte da Cigana do Baralho. Estamos aqui com a continuação da história do Senhor Exu Tranca-Rua das Almas, tá? Mas já sabe, deixa aquele joinha, faça um comentário e compartilhe com os amigos. E vamos para a continuação. Então, continuaremos de onde paramos, né? Lareste cede ao lado paterno e materital e assume como sua esposa Xel-Sá. E em 7 anos a mais, 6 filhos eles teriam. A partir daí, tem início uma guerra imensa envolvendo todos os templos, todos disputando poder e um elixir recém-criado por alguns mestres templários caídos. O tal elixir rejuvenescia quem dele bebesse. Fora criado por alguém que tinha pretensão de manter a vida eterna na Terra, mistério não permitido pela criação divina até hoje. Foi desenvolvido possivelmente por algum mago que, consciente de seus erros em vida, temia o que lhe poderia acontecer após o desencarne. Portanto, acreditava que viveria eternamente tomando daquela fórmula sempre que envelhecesse. Laribor, antigo mestre de Lareste, havia caído. Durante suas reflexões, se deu conta de todas as injustiças que cometera durante a vida de guardião das leis e que, pelas leis que julgava ancestrais e divinas, cometera muitas desgraças. Pensou em todas as pessoas que desterrou na ilha onde deixara a neta e tranca-ruas. Logo também temia morrer, pois teria de acertar contas e não seria perdoado tão fácil. Lareste e Xel-Sá sofrem perseguições, inclusive do próprio Laribor, pois como tinham ligações ancestrais com orixás, com mistérios da natureza, seus conhecimentos e domínios poderiam ajudar os mestres magos caídos a ter poder cada vez maiores uns sobre os outros. Todavia, como dito no início deste texto, muitos outros Merris e Merrás haviam encarnado na mesma época em que Lareste, e eles tinham um plano para proteger aquela família ilhada. Não cabe aqui descrever os acontecimentos da guerra, mas que fique claro que Laribor é vencido quase toda a população que sobreviveu aos abalos causados durante os conflitos entre os reinos passa a viver sobre as instruções, cuidados e ensinamentos de Lareste. Naquela época, alguns Merris e Merrás conseguiam apagar a memória humana. O cavaleiro mais fiel que Lareste teve durante os confrontos, chamado Iaferish, apagaria todas as lembranças dolorosas dos sobreviventes, tais como mortes de familiares, torturas, mutilações, estupros, por exemplo, para que vivessem os fins de seus dias sem angústias e tristezas. Contudo, Tranca-Ruas pede ao amigo que não apague. O convence que todos ali precisariam superar e evoluir a partir das dores e perdas que sofreram. O próprio Lareste assistiu a esposa e suas filhas serem estupradas, suas duas filhas mais novas que foram mortas em um ritual que envolvia sangue durante a guerra, viu seu antigo mestre cair nos erros que tanto condenou, entre outros acontecimentos que melhor podem ser entendidos com a leitura total desse livro. Tranca-Ruas conta que a dor que sentiu ao presenciar o estupro das mulheres de sua família lhe cortou profundamente a alma, e que a sente até hoje, mesmo no plano astral. Diz ainda que divide sua vida entre antes e depois desse fato. Com isso, seu lado mais humano fala logo nas primeiras páginas do livro: odeio os que odeiam, sinto asco dos blasfemos, nojo dos invejosos, repulsa pelos falsos, ira pelos soberbos e sinto pena dos libidinosos, porque haverão de purgar, através dos séculos e de seus sexos, suas libidos descontroladas ou emocionalizadas além dos limites humanos. Seu Minareche faleceu já centenário, na região onde é conhecida hoje como a Polinésia. Sua passagem foi tranquila e consciente. Ele foi alertado de sua morte pelo próprio Ogum Sete Lanças e assim preparou a família. Na mesma noite, deitou-se e seu corpo dormiu eternamente. Mesmo após a morte de Laribor, novos reinos entraram em guerra, das quais o povo liderado por Lareste não participou, se muito ofertando alimento para alguns reinos. O mundo sofreu dois novos intensos abalos sísmicos, devastando cerca de 90% da população, findando reinos e engolindo continentes desconhecidos. Os sobreviventes deram continuação ao legado e aprendizado deixados por Lareste,
Ressalto que, embora nova, algumas práticas na Umbanda são bastante antigas, como o próprio culto à natureza, à mediunidade, incorporação inconsciente e etc. Há muitas histórias sobre a vida deste Exu. Afirmam que ele foi padre e, dentre os Exus que conheço e sei que foram padres, lembro o Exu Caveira, cujo resumo também falarei para vocês, tá? Talvez seja mais correto dizer que o senhor Tranca-Ruas foi alguém mais próximo do que hoje entendemos como agricultor ou horticultor. Alguém via no culto da natureza algo supremo, divino e de manifestação de generosidade da terra, que tudo nos dá, para conosco como devemos ser para com nossos irmãos. Contam ainda que Tranca-Ruas foi médico, viveu em um castelo, foi apaixonado por Dona Maria Padilha, Xeuçá, com quem seu Mi Lareste conviveu toda a vida, atua na Umbanda hoje como cabocla ligada diretamente a Iemanjá. Então, Xeuçá reencarnou como Dona Maria Padilha, o amor eterno do senhor Tranca-Ruas das almas Lareste. Tiveram como filha a Pombagira Menina, que por conta desta paixão cometeu grandes loucuras. Usou de seus conhecimentos medicinais para matar gente, e assim essa pessoa até pode ter existido, ter atentado contra a vida dessa forma, e agora trabalha sua evolução espiritual ajudando os humanos dentro da falange de seu Tranca-Ruas. Uma falange compreende uma legião de, nesse caso, mistérios, guias espirituais. Então, cada entidade ali teve sua própria história terrena. Porém, a história do guardião que rege o trono, que rege a falange inteira, é a psicografada por Rubens Saraceni devido a todos os detalhes e conhecimentos transmitidos. Tranca-Ruas das Almas é um dos Exus que sustentam a Umbanda no Brasil. Por ser bastante atuante, já é considerado parte de nossa cultura, muitas vezes tido erroneamente como demônio, como uma entidade que faz o mal. Ressalto aqui, obviamente, que todo mal feito nesta terra parte de um pedido, de um pensamento, de uma atitude humana, do homem. Ou seja, mesmo que alguém peça algo inescrupuloso a algum Exu, ao senhor Tranca-Ruas, podem ter certeza que o caso o pedido seja atendido, não é realizado por nenhum Exu. Há outros tipos de espíritos no além-túmulo que se passam muitas vezes por Exu. Como aqui na Terra, há muitos homens que se passam como profetas, escolhidos, filhos do Cristo e por aí vai. O Exu de lei trabalha exatamente para cortar os efeitos e as ações dessas pessoas que praticam o mal sob o véu de qualquer religião. Essa é a verdade que precisa ser compreendida e transmitida. Assim sendo, a atuação do senhor Tranca-Ruas, visando a concretização da Umbanda no Brasil, é tão forte que o pai Benedito de Aruanda comenta no início do livro que este Exu é um dos mistérios que mais se revelado em nosso plano material. Centro de Umbanda onde não baixa o Tranca-Ruas, de Umbanda não é, pois onde eles baixam, lá a lei vem cumprir e se da forma mais humana possível. Então esta é a história do senhor Tranca-Rua das Almas, tá? E para vocês saberem mais, quiserem saber toda a história completa, adquirem o livro. Não estou fazendo nenhuma propaganda, mas é porque o livro é muito bom, tá? Então, adquirem o livro O Guardião dos Caminhos, a história do senhor Guardião Tranca-Ruas, tá? Psicografado por Rubens Saraceni, sob a tutela de pai Benedito de Aruanda. Aí sim, vocês vão saber toda a história completinha desse guardião maravilhoso, desse poderoso Exu. Laroye Exu, Exu Emojubá, Tranca-Rua Emojubá, Laroye seu Tranca-Rua, Tranca-Rua Emojubá. Trabalho de noite ou de dia, não tens medo porque sou seu camarada, e é quem me pergunta, sou Tranca-Rua das Almas. Não tens medo porque sou seu camarada, e é quem me pergunta, sou Tranca-Rua das Almas.